Mini compressor veicular de ar portátil 12 volts. Pode ser ligado diretamente no acendedor de cigarros do seu veículo e facilmente encher o pneu furado. Com o medidor de pressão, você não precisará se preocupar na hora de encher seu pneu, poderá ajustar com facilidade e precisão. Ele é ideal para encher e calibrar pneus, boias, bolas e infláveis no geral.